Uma aluna do primeiro ano do curso de letras da UFMT foi classificada em primeiro lugar na categoria Conto, no prêmio Rodivaldo Ribeiro de Literatura. A aluna premiada nos enviou um vídeo falando sobre a experiência. Confira. Olá, eu sou Caroline Nunes da Silva Santos, aluna do primeiro ano do curso de letras, língua portuguesa e literaturas da UFMT. E recentemente eu havia participado do primeiro prêmio Rodivaldo Ribeiro de Literatura, organizado pela revista Ruído Manifesto. Havia duas categorias, a categoria Conto e a categoria Poesia. Eu resolvi participar das duas categorias, mas foi na categoria Conto que eu ganhei em primeiro lugar. Então, para mim, isso foi de suma importância, porque o curso de letras, ele esteve nesse percorrer, pois antes de surgir o prêmio, eu estava participando de um mini curso literário disponibilizado pela universidade. Então, foi nesse mini curso literário que eu pude criar o meu primeiro conto e, com esse primeiro conto, concorrer ao prêmio e vencer na categoria conto. Então, sempre que o curso de letras estiver disponibilizando minicursos, palestras ou até aulas que envolvem a literatura e demais disciplinas, é importante que o aluno ele participe, porque às vezes uma aula dessas pode fazer com que eles possam participar de um prêmio ou até mesmo de alguns seminários, alguns congressos. Então é muito importante que o aluno busque ampliar os seus horizontes e olhar para além da universidade também. E foi o que eu fiz. Então, esse prêmio, não somente para o curso de letras, mas também para mim, enquanto estudante, é muito importante porque ele nos eleva e nos faz querer continuar nessa área, continuar concorrendo prêmios, trazendo mais prêmios, né, para a universidade, para a gente. Então, é muito importante. E agarrem sempre essa oportunidade, sempre que surgir.